Alexandre Carvalho, do canal do YouTube Sovurs, do blog Geografia Olímpica, Olitoque 2020 Favoritos para Tóquio, e no Facebook com Pesquisa Olímpica e Olitoque 2020 Favoritos para Tóquio. Retornando, né, depois de um bom tempo ausente, em virtude de obrigações para cumprir com a escola e tudo mais, retornando para comentar as provas do atletismo masculino, as provas de velocidade, analisando cada prova e vendo o que que ocorreu em cada uma delas nesses Jogos Olímpicos de Tóquio em 2021. Aí um panorama dos resultados dessas provas, né? Foram sete provas, os 100 metros, 200, 400 metros, 110 metros com barreira, 400 metros com barreira, e os dois revezamentos, 4 por 100 metros e o 4 por 400. Não tivemos assim o domínio de um país, né? Talvez os Estados Unidos com o melhor resultado em termos de vitórias, mas a Itália, né, foi o único país que conquistou mais de uma vitória nessas sete provas. Nos 100 metros, tivemos a vitória do italiano Marcel Jacobs à frente do Fred Kerley dos Estados Unidos e André de Grasse do Canadá com a medalha de bronze. Nos 200 metros, o André de Grasse do Canadá conquistou a medalha de ouro à frente do Kenneth Bednarek dos Estados Unidos, e a medalha de bronze ficou com Noah Lyles dos Estados Unidos também. Nos 400 metros, a vitória do Steven Gardner das Bahamas à frente do Anthony Zambrano da Colômbia e o Kirani James de Granada ficou com a medalha de bronze. Nos 110 metros com barreira, a vitória do Hansley Parchment com 13,04, uma marca forte à frente do Grant Holloway dos Estados Unidos, que era o grande candidato à medalha de ouro, e o Ronald Levy da Jamaica também ficou com a medalha de bronze. Nos 400 metros com barreira, um grande duelo, né, do norueguês, o Carsten Warholm, contra o norte-americano Ray Benjamin. E o Carsten Warholm alcançou uma marca fenomenal, quebrou o recorde mundial mais uma vez, com 45 segundos e 94 centésimos, à frente do Ray Benjamin dos Estados Unidos, que fez também um grande resultado, chegando a 46 e 17, e o brasileiro Alisson dos Santos, e aí competia, né, estava ali com o favoritismo para disputar essa medalha de bronze, conquistar a medalha de bronze, conseguiu também um grande resultado superior, melhor do que o antigo recorde mundial do Kevin Young dos Estados Unidos, um recorde mundial que durou 29 anos, de 1992 até agora, 2021. Os revezamentos também tivemos surpresas, a vitória da Itália no 4 por 100 metros com 37,50, recorde do país, melhor marca do país na história. A medalha de prata com o Reino Unido e a medalha de bronze, o Canadá, com 37,70. O André de Grasse conquistando três medalhas também nesses jogos, como ele também fez nos Jogos do Rio de Janeiro em 2016. E no revezamento 4x400, a vitória dos tradicionais norte-americanos à frente da Holanda, que obteve uma surpreendente medalha de prata, e Botsuana, candidata a pódio e confirmando aí um certo favoritismo, ficando com a medalha de bronze. Então, esses foram os resultados das provas do atletismo masculino, provas de velocidade do atletismo masculino. Grandes resultados, grandes marcas, e os Estados Unidos com apenas uma vitória. Os norte-americanos tinham um forte favoritismo para as provas de 100 e 200 metros, os revezamentos também, e também nos 110 metros com barreira, mas acabaram, né, cedendo espaço aí para outros países. O quadro de medalhas dessas disputas, dessas provas de velocidade, apontando os Estados Unidos em primeiro lugar em número de medalhas, no total de medalhas, e em segundo lugar no critério de medalhas de ouro. A Itália foi o único país que alcançou mais de uma vitória, com duas medalhas de ouro, e os Estados Unidos foram o país com maior número de medalhas, conquistaram um total de seis medalhas, uma de ouro, quatro de prata, uma de bronze, de ouro no revezamento 4x400, chegando ao pódio em cinco dessas sete provas disputadas, sete provas de velocidade do atletismo masculino. O Canadá ficou com três medalhas, uma de ouro e duas de bronze, todas com a participação do André de Grasse. Em três provas, o Canadá conquistou essas medalhas. A Itália, com duas medalhas de ouro, foi o melhor país no critério de medalhas de ouro, com as vitórias
do Lamont Marcel Jacobs na prova dos 100 metros e a vitória do revezamento italiano no 4 por 100 metros. A Jamaica ficou com duas medalhas, ambas conquistadas na prova dos 110 metros com barreira, a vitória do Hansle Partman, e as Bahamas e a Noruega, cada uma, né, cada país com uma medalha de ouro, ambos em distância de 400 metros, as Bahamas na prova de 400 metros sem barreiras e a Noruega com a vitória na prova dos 400 metros com barreiras. A Colômbia, Holanda e Reino Unido conquistaram uma medalha de prata cada um. Botsuana, Brasil e Granada conquistaram uma medalha de bronze cada um. Portanto, tivemos aí um total de 21 medalhas divididas entre 12 países. E as medalhas de ouro ficaram realmente distribuídas entre 7 medalhas de ouro distribuídas entre 6 países. Um grande resultado aí em termos de variedade de países conquistando vitórias, mas ainda os Estados Unidos como um país, né, o maior medalhista nessas provas. Logicamente, muito diferente de outros Jogos Olímpicos, mas ainda assim os Estados Unidos foram os maiores medalhistas. Agora, individualmente, analisando cada prova, tivemos aí a prova dos 100 metros, os medalhistas, o Lamont Jacobs da Itália, Lamont Marcel Jacobs, não era favorito, tinha uma marca de 9 segundos e 95 centésimos, conquistou, chegou aos jogos na primeira fase, na fase de classificação fez 9,94, na semifinal quebrou o recorde europeu com 9,84. E depois na final marcou 9,80 e conquistou a medalha de ouro. Ele foi o primeiro, conquistou a primeira medalha da Itália nessa prova dos 100 metros masculino em Jogos Olímpicos e também a primeira medalha de ouro. Um grande resultado desse italiano, vamos dizer, na verdade nasceu nos Estados Unidos, mas cresceu e viveu na Itália, portanto podemos dizer que é um atleta italiano. E conseguiu esse grande resultado, esse surpreendente resultado, conquistando o recorde europeu, tanto nas semifinais, com 9,84, como também na final, com 9,80. A medalha de prata ficou com o norte-americano Fred Kerley, que também conseguiu a melhor marca de sua vida, com 9,84. Embora os Estados Unidos não tenham se destacado na prova, o Fred Kerley pelo menos manteve os Estados Unidos na prova. Os Estados Unidos haviam conquistado, pela última vez, haviam ficado fora do pódio em 1996. E o André, com 9,84, o Fred Kerley ficou, conseguiu a melhor marca de sua vida e também manteve os Estados Unidos no pódio. Já o André de Grasse, que conquistou a medalha de bronze, ele foi medalhista de bronze nos Jogos do Rio de Janeiro em 2016. Repetiu seu resultado. Na ocasião ele havia perdido, né, para o Justin Gatlin e para o Usain Bolt. E nesses jogos ele fez resultados de 9,91, 9,98 e com 9,89 ele conquistou a sua melhor marca e, portanto, a medalha de bronze. Foi a sétima medalha do Canadá, nessa prova dos 100 metros rasos. E o Canadá que teve o campeão olímpico de 1928, o Percy Williams, e também de 1996, o Donovan Bailey. Na semifinal tivemos um grande resultado do chinês, o Bing Tianzun, conquistou a marca de 9,83, juntamente ali com o norte-americano Ronnie Baker. E o Jacobs foi o terceiro colocado, essa foi a semifinal que o Jacobs correu, foi o terceiro colocado com 9,84. Entretanto, o Bing Tian Sun foi dar a largada, ele deu uma patinada na largada, na final fez apenas a marca de 9,98, ficou apenas em sexto lugar, enquanto que o Ronnie Baker, que havia conquistado, né, um grande resultado de 9,83 na semifinal, ficou em quinto lugar na final com 9,95. E o Akane Simbine, da África do Sul, o Simbine, com 9,93, foi o quarto colocado, ficou muito longe, né, em termos
Muito longe não, ficou longe, né? Do André De Grasse, do Fred Kerley e do Lamont Jacobs. Ficou apenas na quarta colocação, conquistando ficando fora do pódio. Os Estados Unidos, né? Esqueci de colocar o histórico dessa prova, em 29 disputas olímpicas, os Estados Unidos conquistaram 16 medalhas de ouro contra 13 medalhas de ouro do resto do mundo. Portanto, os Estados Unidos venceram mais da metade das provas de 100 metros, né, do atletismo masculino em Jogos Olímpicos. Em apenas 4 ocasiões, os norte-americanos não conquistaram medalha, ficaram sem medalha. Em 1928, que teve a vitória do Percival Williams, do Canadá. Em 1976, que tivemos um pódio do Hasley Crawford, de Trinidad e Tobago, Donald Quarrier, da Jamaica e o Valery Borisov, da União Soviética. E em 1980, quando os Estados Unidos boicotaram os jogos e, portanto, a vitória foi, não tinha como conquistar a medalha, o Alan Wells, do Reino Unido, conquistou a medalha de ouro. E em 1996, quando o Donovan Bailey, do Canadá, conquistou a medalha de ouro à frente do Frank Fredericks, da Namíbia, e também a medalha de bronze ficou com Atu Boldon, de Trinidad e Tobago. Então foram nessas ocasiões em que os norte-americanos não conquistaram medalha nessa prova. E a foto aqui da final, o Lamont Jacobs cruzando a linha de chegada, cravando o tempo de 9 segundos e 80 centésimos, o Fred Kerley tentando aí projetar, né, o seu corpo à frente, chegando aí com a marca de 9,84, ficando com a medalha de prata e a medalha de bronze aqui na raia 8, né? O Lamont Marcel Jacobs, da Itália, na raia 3, conquistando a medalha de ouro. Na raia número 5, a conquista de medalha de prata pelo Fred Kerley, dos Estados Unidos, e a medalha de bronze do André De Grasse, do Canadá, com 9,89, a melhor marca de sua vida. Lá no acima, na raia 2, o sul-africano, Akane Simbine, ficando na quarta colocação. O Ronnie Baker, dos Estados Unidos, aqui embaixo na raia 7, em quinto lugar. E o chinês, né, grande decepção, Bing Tianzun, ficando apenas na sexta colocação. Ele que havia feito a melhor marca da semifinal com 9 segundos e 83 junto com Ronnie Baker. Realizou uma largada falha e acabou perdendo a possibilidade de conquistar uma medalha inédita para a China no atletismo. Isso a prova, né, esse histórico da prova dos 100 metros. Agora, na prova de 200 metros, a prova masculina de 200 metros, tivemos aí a vitória do. Aliás, o histórico dessa prova, né? Eu vou começar pelo histórico da prova. Em 28 disputas, os Estados Unidos conquistaram 17 medalhas de ouro contra 11 do resto do mundo. E os Estados Unidos ficaram 5 vezes sem conquistar medalha nessa prova. Em 1928, que teve a vitória do Percy Williams, do Canadá. Em 1980, prova vencida pelo Pietro Mennea, da Itália. No ano 2000, com Constantino Kenteris, da Grécia, um ano que o grego foi campeão. Em 2012 e 2016, tivemos a vitória do Usain Bolt, da Jamaica. Foram nessas ocasiões que os norte-americanos não conquistaram medalhas. Portanto, em 28 disputas, em 28 finais de Jogos Olímpicos, os norte-americanos conquistaram medalha em 23 dessas finais e venceram 17 vezes essas finais. O André De Grasse conquistou a medalha de ouro. Ele havia sido medalhista de prata em 2016. Agora, em Tóquio, conquistou a medalha de ouro. E ele foi o terceiro canadense a vencer essa prova. Já que em 1908 a vitória foi do Robert Kerr, e em 1928 tivemos a vitória do Percy Williams, que
também havia vencido a prova dos 100 metros. Então, André de Grasse tornou-se o terceiro canadense a conquistar a medalha de ouro nessa prova de 200 metros em Jogos Olímpicos no atletismo masculino. O Kenneth Bednarek, dos Estados Unidos, ficou com a medalha de prata. Ele aqui, né, o André de Grasse fez a marca de 19,62, o Bednarek 19,68 e o Lyles dos Estados Unidos 19,74. Então todos os três medalhistas com resultados abaixo dos 20 segundos. O de Grasse conquistou a vitória, os norte-americanos eram favoritos, mas o de Grasse obteve a vitória. O Bednarek fez com 19,68 o seu recorde pessoal. E o Noah Lyles, medalhista de bronze, ele foi campeão mundial em 2019, mas não conseguiu alcançar seus melhores resultados nesses Jogos de Tóquio. Entretanto, dias depois, ele marcou 19,52, 10 centésimos mais rápido o resultado do André de Grasse nos Jogos de Tóquio, e com esse resultado 19,52, o Noah Lyles conquistou a liderança do ranking mundial dessa temporada de 2021. Outro nome na prova, o Ryan Knighton, dos Estados Unidos, ficou em quarto lugar, um jovem de apenas 17 anos, nascido em 1993. Na seletiva dos Estados Unidos, ele havia feito 19,84, mas nesses jogos também conseguiu ficar na quarta colocação nessa prova, ficando muito próximo do pódio. Três norte-americanos na sequência, mas todos eles superados pelo Canadá, pelo canadense André de Grasse. Aqui nessa outra foto, a chegada dos competidores, o André de Grasse de cinza chegando à frente do representante dos Estados Unidos, o Bednarek ficando com a medalha de prata. Bednarek, de certa forma, foi até melhor do que os outros representantes dos Estados Unidos. E o Noah Lyles, aqui na extrema direita, ficando com a medalha de bronze. Portanto, o André de Grasse, medalhista de ouro, aqui de cinza, na raia número 6. Na raia número 7, o Kenneth Bednarek, dos Estados Unidos, medalhista de prata. Na raia número 3, o Noah Lyles, dos Estados Unidos, medalhista de bronze e campeão mundial em 2019, inclusive. E o Ryan Knighton, dos Estados Unidos, ficando com a quarta colocação na raia 5. Aaron Brown, do Canadá, também chegando aí na raia 4. E o Jerry Richards, de Trinidade e Tobago, também lutando por medalha nessa final, vencida pelo canadense André de Grasse. Então, um grande resultado do canadense nessa prova. Agora, a prova de 400 metros do atletismo masculino, uma prova também muito dominada pelos representantes dos Estados Unidos. Os Estados Unidos venceram a prova em 19 ocasiões, o resto do mundo obteve apenas 10 vitórias, portanto em 29 disputas olímpicas, 19 vitórias para os norte-americanos e 10 para o resto do mundo. Os Estados Unidos já estão há 3 Jogos Olímpicos seguidos sem vitória nessa prova. Desde 2012, os norte-americanos obtiveram apenas uma medalha de bronze, e contrastam com a realidade de um período anterior, de 2000 a 2008, os Estados Unidos, das 9 medalhas disputadas nos 400 metros, haviam ficado com 8 delas, 3 de ouro, 3 de prata e 2 de bronze. Haviam perdido apenas uma medalha de bronze. E nas últimas 3 edições dos Jogos Olímpicos, ocorreu o contrário. Os Estados Unidos obtiveram apenas uma medalha de bronze. Na história olímpica, os Estados Unidos ficaram 5 vezes sem conquistar medalha nessa prova dos 400 metros. Duas delas, né, recentemente, em 2012 e 2021.
A medalha de ouro ficou com o atleta de Bahamas, o Steven Gardner, que foi campeão mundial em 2019, e conquista com essa vitória a primeira medalha olímpica das Bahamas nessa prova de 400 metros. O curioso é que as mulheres de Bahamas já garantiram três vitórias em Jogos Olímpicos. A Shaunae Miller obteve duas medalhas, né? Duas dessas medalhas. E a Tonique Darling Williams foi campeã em 2004. A Shaunae Miller conquistou medalha em 2016 e 2021. E a Tonique Darling Williams conquistou medalha em 2004. Foi campeã em 2004. E Steven Gardner conquistou a primeira medalha olímpica de Bahamas nessa distância de 400 metros, ficando com a medalha de ouro. Lembrando que Bahamas também foi campeã olímpica na distância do revezamento 4x400 nos Jogos Olímpicos de 2012 em Londres. A medalha de prata nessa prova ficou com Anthony Zambrano, da Colômbia, também a primeira medalha da Colômbia na prova, assim como o de Bahamas. E ele havia sido medalhista de prata também no Campeonato Mundial de 2019. Portanto, tanto o Gardner quanto o Zambrano conquistaram medalhas, né? Repetiram as posições que haviam conquistado no Mundial de 2019. Colômbia evoluindo muito dentro do atletismo masculino. E é curioso também mencionar a questão feminina, né? A divisão feminina. A Colômbia teve uma medalha de bronze na prova feminina dos 400 metros nos Jogos de 1992 com a atleta Ximena Restrepo. Portanto, um grande resultado do colombiano Anthony Zambrano nessa distância. E outro grande destaque da prova, embora tenha ficado com a medalha de bronze, é curioso falar, o medalhista de bronze foi um destaque, foi porque o Kirani James, ele conquistou a sua terceira medalha nessa distância dos 400 metros. Nunca na história olímpica um atleta havia conquistado três medalhas nessa prova dos 400 metros do atletismo masculino. Tivemos, né, o Michael Johnson, campeão em 1996, campeão em 2000, grande nome dessa distância dos 400 metros, mas nem ele, né, nem o Super Michael Johnson dos Estados Unidos conseguiu chegar a três pódios nessa prova de 400 metros. O Kirani James, de Granada, conquistou esse terceiro pódio. Ele foi medalhista de ouro em 2012, nos Jogos Olímpicos de Londres. Depois conquistou a medalha de prata nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. Ele perdeu, né, para o Wade van Niekerk, da África do Sul, que quebrou o recorde mundial naquela final. Só que o Niekerk, que era um grande favorito para essa prova, ele sofreu uma lesão participando de uma brincadeira de rugby e acabou se lesionando e não conseguiu se recuperar a tempo para esses Jogos Olímpicos de Tóquio. Embora, né, mesmo considerando que a pandemia da Covid tenha dado mais tempo para a sua recuperação. O Kirani James, de Granada, se tornou, né, já mencionei antes, mas convém mencionar de novo, o primeiro atleta com três medalhas nessa prova de 400 metros. E também, o Granada não tem grande tradição olímpica, conquistou suas primeiras medalhas aí com o Kirani James, ele é o maior medalhista da história do país, com três medalhas olímpicas. É curioso notar também nessa distância dos 400 metros, que de 2012 a 2021, a América Latina garantiu 7 das 9 medalhas olímpicas distribuídas. E as outras medalhas, uma ficou com os Estados Unidos, que foi o Lashawn Merritt nos Jogos do Rio de Janeiro, medalha de bronze, e a outra foi também nos Jogos do Rio de Janeiro, a medalha de ouro do Wade van Niekerk nos jogos no onde ele quebrou o recorde mundial. A América Latina, portanto, tem duas medalhas de ouro, três de prata e duas de bronze, e essas medalhas de ouro, Kirani James, em 2012, e Steven Gardner, agora em 2021. Baixando um pouco aqui, colocando
a foto, né, dessa da chegada dessa final dos 400 metros. Lembrando que os Estados Unidos ficaram sem medalha. Aí na raia número 7, o de Bahamas, o Steven Gardner, garantindo a medalha de ouro. Na raia 5, o Anthony Zambrano, da Colômbia, ficando com a medalha de prata e a medalha de bronze indo para o Kirani James, de Granada. A quarta colocação, Michael Cherry, dos Estados Unidos. Em quinto lugar, o Michael Norman, que era também, né, um grande favorito, candidato até a medalha de ouro, mas acabou decepcionando e não chegando ao pódio. Outra decepção, um atleta que já baixou dos 44 segundos, mas limitou-se apenas à sétima colocação, foi o atleta de Botsuana, aí na raia número 2, o Isaac Makwala. Os tempos, né, dos atletas, voltando aqui um pouco, esqueci de marcar os tempos dos atletas. O Gardner, campeão com 43,85, o Zambrano 44,08 e o Kirani James com 44,19 foram os atletas, né, aí dessa prova que garantiram as medalhas nessa distância de 400 metros. Bem, outra prova, aqui também, um representante da Holanda, né, o Bonatzeia, que depois se destacou no revezamento, ajudou o revezamento holandês a conquistar uma honrosa medalha de prata, um representante da Jamaica ali na raia 9. É curioso também que esses dois atletas, na raia 2 e na raia 3, foram os atletas que conquistaram medalha no revezamento 4x400. Então também faltou fazer esse registro. Bem, mudando para outra prova, agora indo para a distância dos 110 metros com barreiras, temos aí esses três atletas que foram os medalhistas, fazendo uma retrospectiva dessa prova na história olímpica. Em 29 disputas, os Estados Unidos conquistaram 19 medalhas de ouro contra 10 do resto do mundo. E nos últimos seis Jogos Olímpicos, nas últimas seis edições dos Jogos Olímpicos, o resto do mundo obteve 5 vitórias e os Estados Unidos alcançaram apenas uma medalha de ouro, que foi com Iris Merritt na final de 2012. Foi na final de 2012, o Iris Merritt conquistou essa medalha de ouro. Nesse resultado das 19 vitórias dos Estados Unidos, até 1972, inclusive, os Estados Unidos tinham um retrospecto de 15 medalhas de ouro em 17 disputas. Haviam perdido apenas duas competições. Se não me engano, em 1920, Art Thompson, do Canadá, foi campeão. Em 1928, Sidney Atkinson, da África do Sul. Isso eu estou falando de cabeça, né? Depois eu posso dar uma conferida nesses resultados. E eu queria também fazer eu não fiz aqui uma retrospectiva de em que anos os Estados Unidos nessa prova não conquistaram medalha, né? Está faltando eu falar disso. Os Estados Unidos têm um grande número de medalhas nessa distância. E agora, né, cedendo, perdendo um pouco de espaço, já que nos últimos seis Jogos Olímpicos, os Estados Unidos venceram apenas uma prova e sofreram 5 derrotas. Puxando aqui de cabeça, em 1996, em 1992, tivemos o Mark McCoy, do Canadá, campeão. Em 1996 foi o Allen Johnson, dos Estados Unidos, que conquistou a vitória. No ano 2000, Anier Garcia, de Cuba. Em 2004, Liu Xiangliu, da China. Em 2008, foi Daron Robles, também de Cuba. Em 2008, foi a vitória do Iris Merritt. Foi o Iris Merritt, em 2008. Não, 2008 foi o Daron Robles, de Cuba. Em 2012, foi o Iris Merritt, dos Estados Unidos. E o Omar McLeod, da Jamaica, venceu em 2016, lá no Rio de Janeiro. Inclusive, ele não conseguiu se classificar na seletiva jamaicana.
Olha o poder que está a Jamaica nessa prova. O campeão olímpico de 2016 não conseguiu vaga para os Jogos Olímpicos de 2021. E agora a vitória do Hansley Partment foi realmente uma surpresa, conquistando a medalha de ouro nessa distância dos 110 metros com barreiras. Então a Jamaica conquistando um bicampeonato, os Estados Unidos também com um grande resultado aí, né, nessa distância, com o seu resultado, com duas medalhas, medalha de ouro e de bronze. O Hansley Partment, que conquistou a medalha de ouro, acho que foi 13,04 que ele fez. Vamos voltar aqui os tempos dos atletas. O 13,04, o Holloway 13,09 e o Levy 13,10. O Parkman, sei lá como é que seria a pronúncia, ele havia sido medalhista de bronze nos jogos lá de Londres, em 2012. E agora ele garantiu o bicampeonato para Jamaica nessa distância. E também ele foi o primeiro medalhista da Jamaica nessa prova dos 110 metros com barreira. A Jamaica, embora seja uma potência em provas de velocidade, nas provas com barreira não teve assim um desempenho tão significativo quanto nas provas sem barreira. E o Parchment foi o primeiro medalhista do país, bronze em 2012. E agora conquistando a medalha de ouro, tendo duas, portanto, duas medalhas na prova. O Grant Holloway ficou com a medalha de prata. Ele é o líder do ranking mundial agora de 2021, com 12,81, resultado fantástico. Quebrou o recorde mundial indoor também, em outra distância, não lembro se foi, acho que 60 metros com barreira, ele quebrou o recorde mundial indoor. Um grande nome aí dessa distância. Entretanto, em Tóquio ele não conseguiu produzir seus melhores resultados. 13,09 é um resultado fraco para os padrões do Grant Holloway. E mesmo sendo líder do ranking mundial, tudo acabou apenas com a medalha de prata, mas ao menos garantiu a presença dos Estados Unidos no pódio. Uma presença que não havia ocorrido nos Jogos do Rio de Janeiro, por exemplo, em 2016, quando tivemos a vitória do Omar McLeod da Jamaica. E o Ronald Levy, que ficou com a medalha de bronze, garantiu pela primeira vez na história a Jamaica com duas posições no pódio dessa prova. Então, realmente, a Jamaica mudando aí suas características, já que era um país que dominava as distâncias, né? Dominava não, conseguia resultados nas distâncias sem barreira, mas agora também produzindo grandes atletas nos 110 metros com barreiras. Grande resultado da Jamaica nessa distância e mudando, né, essa tendência, já que os Estados Unidos haviam sofrido até 1972 apenas duas derrotas nessa distância dos 110 metros com barreira. A partir de 1976, os norte-americanos sofreram aí algumas derrotas, e nos últimos seis Jogos Olímpicos, os norte-americanos venceram apenas uma disputa, que foi em 2012, e sofreram cinco derrotas. Já no ano 2000, né, sofreram derrota em 2000, 2004, 2012, né, 2000 e... Na verdade, falando aqui em últimos seis Jogos Olímpicos, não sei se eu coloquei certo, porque os Estados Unidos venceram, perderam em 92, né, com o Mark McCoy do Canadá, mas venceram em 96 com o Allen Johnson. Em 2000 perderam com o Anier Garcia, perderam em 2004 com o Liu Xiliang, perderam em 2008 com o Daron Robles de Cuba, venceram em 2012 com o Aris Merritt, perderam 2016 com o Omar McLeod e perderam agora 2021. Então tá certo. Tá certo, eu não coloquei errado não. Nas seis últimas edições dos Jogos Olímpicos, os Estados Unidos venceram apenas uma vez, que foi com o Aris Merritt em 2012. Aqui a chegada da prova, né, o Devon Allen dos Estados Unidos foi o quarto colocado aqui atrás do Hansley Partment.
E aqui o Hans Leparchment fazendo, né, a projeção do tronco, conquistando a medalha de ouro à frente do Grant Holloway dos Estados Unidos, que era o grande favorito para conquistar a medalha de ouro, e a medalha de bronze indo para o Ronald Levy da Jamaica. Eu esqueci de marcar em quantas provas os Estados Unidos, quantas vezes eles deixaram de conquistar a medalha, estou devendo isso lá na descrição do vídeo. Alguém aí, quem ver o vídeo, poderá fazer essa cobrança. E o Devon Allen, né, cabe registrar também que ele ficou em quarto lugar com a marca de 13,14, mas posteriormente ele conseguiu um grande resultado de 12,99, que poderia lhe dar a medalha de ouro nesses Jogos Olímpicos. Portanto, aqui a chegada da prova, e já vamos passando para os 400 metros com barreira, que era, né, a prova mais aguardada para esses Jogos Olímpicos. Havia uma expectativa do Carsten Warholm da Noruega quebrar o recorde mundial do Kevin Anki, mas o Warholm, durante a temporada, quebrou esse recorde mundial antes, já chegou aos Jogos Olímpicos de 2021 como recordista mundial já da prova. Então tivemos a vitória do Carsten Warholm, conseguiu um resultado fantástico. Não, primeiro a retrospectiva, vamos fazer a retrospectiva, né? Os Estados Unidos, essa prova dos 400 metros com barreira foi disputada 27 vezes dentro dos Jogos Olímpicos. Os Estados Unidos conquistaram 19 dessas 27 medalhas de ouro, o resto do mundo ficou com 8 medalhas de ouro, e os norte-americanos, apenas em 3 ocasiões, não conquistaram medalha nessa prova dos 400 metros com barreiras. Não conquistaram medalha em 68, em 1968, que o britânico David Hemery foi campeão. Em 1980, quando os Estados Unidos não disputaram os jogos, a vitória ficou, né? Os Estados Unidos tinham um grande Edwin Moses, que havia sido campeão olímpico em Montreal em 1976, depois em 1984 foi campeão olímpico de novo, em 1988 alcançou a medalha de bronze e foi, né, vítima do boicote de 1980, onde ele também poderia ter conquistado a medalha de ouro. Na ocasião, a vitória ficou com o alemão oriental Volker Beck. Em 2004, os Estados Unidos não conquistaram medalha, quando a vitória ficou na República Dominicana, o Félix Sanches, que depois foi campeão também em 2012. Uma grande. O Angelo Taylor, dos Estados Unidos, campeão em 2000 e 2008, e o Félix Sanches, da República Dominicana, campeão em 2004 e 2012. Então foi um. Essa. Houve essa. Esses atletas, né, ficaram se alternando na conquista da medalha de ouro nessa prova. Então essa é a retrospectiva. O Carsten Warholm quebrou o recorde mundial com 45,94 e conquistou a primeira medalha da Noruega nessa prova de 400 metros com barreira. E o Carsten Warholm, ele tinha já o recorde mundial 46,70 e conseguiu baixar para 45,94. Ele tirou 76 centésimos do seu próprio recorde mundial, um resultado absurdo desse norueguês Carsten Warholm, um grande nome, né, um dos grandes nomes do atletismo masculino e também desses Jogos Olímpicos de Tóquio. O norte-americano Ray Benjamin, que na verdade era de Antigua, ele acabou ficando Antigua, acho que ele era de Antigua. Ele acabou ficando, né, se naturalizando norte-americano, e o resultado dele, 46,17, seria recorde mundial se o grande Carsten Warholm não tivesse cravado os impressionantes 45,94. Um grande resultado do Ray Benjamin para os Estados Unidos nessa prova, pelo menos manteve os Estados Unidos no pódio em mais uma edição olímpica. E o brasileiro, o Alisson dos Santos, que evoluiu muito durante essa temporada, ele foi campeão pan-americano, ele evoluiu demais nessa temporada, competindo, né, uma grande rivalidade, era o favorito à medalha de bronze, mas disputaria essa posição com Kyle McMaster das Ilhas Virgens, e o Qatari, o Abderrahman Samba, que
foi, né, era o terceiro, era um dos três atletas que havia baixado a casa dos 47 segundos, né, na atualidade, nessa temporada, na temporada passada. Ele era um dos três que havia baixado dos 47 segundos, mas não chegou tão bem para esses Jogos Olímpicos. Ficou na quinta colocação com 47,12, ainda assim uma marca forte. O McMaster 47,08, ficaram marcas, estabeleceram marcas fortes. Mas o Alisson dos Santos do Brasil realmente com 46,72 baixou a antiga marca do Kevin Young, isso também é digno de registro, e se tornou o primeiro medalhista do Brasil nessa distância dos 400 metros com barreiras em Jogos Olímpicos. O Brasil que teve, né, o Euronildo Araújo como um grande competidor nessa distância, uma finalista olímpico inclusive, mas realmente o Alisson dos Santos chegando ao pódio colocou o Brasil em outro patamar. Patamar de medalhista olímpico nos 400 metros com barreiras. Grande resultado do Alisson dos Santos. Aqui a chegada da prova, o Carsten Warholm erguendo o braço, né? Talvez poderia baixar mais ainda o seu resultado se ele não tivesse erguido o braço, tivesse projetado mais o tronco à frente, teria um resultado mais fantástico ainda. O Ray Benjamin não, por sua vez, o Benjamin aí na raia 5. Ele fez a projeção do tronco, né, buscando aí alcançar o Warholm. E o Alisson dos Santos, com um grande resultado, ele conseguiu segurar essa arremetida do Abderrahman Samba e do Kyron McMaster, né, nessa disputa final valendo medalha. E uma final disputada, né, na manhã de Tóquio. Não foi uma final disputada no final da tarde. Foi uma final disputada na manhã, né, o sol brilhando e tudo mais. E talvez, né, o resultado do Carsten Warholm, o de todos os envolvidos na prova, talvez pudesse ter sido até melhor se a prova tivesse sido disputada no período da tarde, período da noite. Aí outros atletas, né, o Samba do lado do Alisson dos Santos, o brasileiro ali de verde. O Warholm erguendo a mão aí, chegando em primeiro lugar na raia 6. Na raia 5, o Ray Benjamin dos Estados Unidos, os norte-americanos garantindo mais uma medalha nessa prova. O Kyron McMaster de azul na raia 4, chegando aí para a quarta colocação. E o Yasmani Copejo de Cuba, que foi medalhista nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro em 2016, ficando realmente para trás nessa prova, que reuniu grandes atletas das últimas temporadas, o brasileiro Alisson dos Santos, com uma evolução fantástica na última temporada, na atual temporada, inclusive, chegando firme, melhorando, evoluindo e chegando aí para a conquista de uma inédita medalha de bronze. Grande resultado, talvez a maior prova, uma das grandes disputas desses Jogos Olímpicos de Tóquio em 2021 e também uma das grandes disputas da história dessa distância. Bem, o revezamento, agora o revezamento 4 por 100 metros do atletismo masculino, os Estados Unidos em 25 disputas, os norte-americanos garantiram 15 medalhas de ouro, o resto do mundo venceu a prova em 10 ocasiões, só que de 2008 a 2021, em 4 Jogos Olímpicos seguidos, os norte-americanos não conquistaram medalha. E na história, os norte-americanos ficaram 8 Jogos Olímpicos sem medalha. Em 8 edições, os norte-americanos não conquistaram medalha. A Itália, né, que fez 37,50, estou lembrando de cabeça a marca da Itália, né, na final. A Itália conquistou um título inédito nesse revezamento. Aí na foto, né, os destaques da Itália, o Lorenzo Patta, o Marcel Jacobs, que venceu a prova individual dos 100 metros, primeiro italiano também numa final de 100 metros, o Fausto Desalu e o Filippo Tortu, que fez uma grande arremetida na final, conseguindo superar o atleta do Reino Unido. A Itália conquistou sua primeira medalha de ouro no revezamento 4 por 100 metros, mas lá antes, né, antes do período da Guerra Fria nos Jogos Olímpicos, antes do período da participação da União Soviética nos Jogos Olímpicos, a Itália havia conquistado medalhas de bronze nos Jogos de 1948 e 1932
e uma medalha de prata nos Jogos Olímpicos de 1936. Lembrando que em 1936 os Estados Unidos, no revezamento, tinham o grande James Cleveland Owens, ou Jesse Owens, e o Ralph Metcalf, atletas que entraram no revezamento norte-americano, né? Os atletas foram colocados em substituição a dois atletas judeus que acabaram, o Matt Glickman e o Sam Stoller, que foram impedidos de competir nos Jogos Olímpicos de 1936 em Berlim. Impedidos em termos, né? Na verdade, eles foram substituídos, mas foi um acontecimento muito estranho, esquisito, que já que na prova dos 4x400, os atletas negros norte-americanos não foram colocados na equipe e o Reino Unido ficou com a medalha de ouro. No 4x100, os dois atletas judeus, né, que eram os únicos judeus da delegação norte-americana, acabaram não podendo, né, não sendo escalados para disputar a prova e foram substituídos pelo Jesse Owens e pelo Ralph Metcalf. Bem, né, falando em Estados Unidos, os Estados Unidos foram eliminados na fase de classificação, tinham, lógico, um favoritismo até para vencer a prova, grandes atletas nessa prova, o Ronnie Baker, o Fred Kerley, os Estados Unidos tinham favoritismo para essa prova, mas acabaram eliminados na fase de classificação. Isso tem gerado muita crítica nos Estados Unidos, que eles não treinam o revezamento, dizem que juntam os atletas e vão para a disputa, né, sem treino. E com isso, os norte-americanos, né, ficaram, né, pela oitava vez em Jogos Olímpicos sem medalha nessa prova e pela quarta vez consecutiva em Jogos Olímpicos. Então, o destaque daí da Itália, né, os dois grandes destaques, o Marcel Jacobs, campeão da prova dos 100 metros rasos, e o Filippo Tortu, que deu uma grande arremetida final e superou o último corredor, né, do Reino Unido. O Reino Unido, por sua vez, aí, né, a escalação, o Xigindu Ujá, o Jarno Hughes, o Richard Kilt e o Nathaniel Mitchell Blake ficaram com a medalha de prata, um revezamento forte do Reino Unido. O Reino Unido, que já foi campeão olímpico, conquistou o título olímpico nessa prova em 1912, que foi a primeira vez que a prova foi disputada, e nos Jogos de 2004 conquistaram também a medalha de ouro, batendo uma fortíssima equipe norte-americana. Os Estados Unidos tinham um time maço nessa prova do revezamento 4x100 metros, mas acabaram dando algumas mancadas nas passagens, né, de bastão, e acabaram perdendo para o Reino Unido, que ficou com a medalha de ouro desses Jogos de 2004. E essa medalha de prata do Reino Unido acabou, né, trazendo aí uma grande tristeza para o último corredor da equipe, o Nathaniel Mitchell Blake, que acabou alcançado pela arremetida final do italiano Filippo Tortu. Mas, ao menos, o Reino Unido garantiu mais uma medalha nessa prova em Jogos Olímpicos. A medalha de bronze acabou ficando com o Canadá, a formação aí com Aaron Brown, Jeremy Blake, Brandon Rodney e o André de Grasse. André de Grasse, grande resultado, né? André de Grasse, com essa medalha, ele chegou a 6 medalhas olímpicas em sua carreira, obteve 3 medalhas nos Jogos do Rio de Janeiro e também agora nos Jogos Olímpicos de Tóquio obteve mais 3 medalhas. Então ele tem 6 medalhas nessas distâncias de 100 metros, 200 metros e revezamento 4x100 metros. A China ficou na quarta colocação nesse revezamento. A China, que tem evoluído muito nessa prova de 100 metros, teve um grande resultado, né? O Bing Tianzun fez 9,83 na semifinal e infelizmente não teve uma boa largada na final e acabou ficando para trás, terminando apenas na sexta colocação. E a Jamaica, que foi campeã, né, em 2012 e 2016, acabou ficando apenas na quinta colocação. A Jamaica, que se ressente muito, né, de ter grandes corredores, já que o Johan Blake, que foi medalhista olímpico em 2012, e o Johan Blake não está numa grande forma, né, não conseguiu garantir a Jamaica no pódio nessa edição dos Jogos Olímpicos. E desde a aposentadoria do Usain Bolt, a Jamaica já não é mais a grande força nessa distância.
esses atletas aí do Canadá, os medalhistas aí no pódio. Portanto, esse foi o panorama dessa distância do revezamento 4 por 100 metros, dessa prova do 4 por 100 metros. O Brasil foi eliminado na fase de classificação. Aqui a chegada da prova, o atleta do Reino Unido sendo alcançado, né, pelo Philippe Tortu. O Philippe Tortu deu uma grande arrancada. Percebam que ele projeta um pouco mais o corpo na chegada. Foi 1 centésimo a diferença, né, dele para o britânico. E o André de Grasse, olhando aí numa grande arremetida também, conseguiu garantir a medalha de bronze, olhando lá os atletas que estavam chegando ali para a disputa, né, para a conquista da medalha de ouro. O André de Grasse aqui na extrema, no canto ali da foto, no, na raia número 4, aliás, nem vou falar em canto de foto, mas na raia número 4, André de Grasse garantindo a medalha de bronze, deixando a Jamaica na quinta colocação, na raia 5, curiosamente, né, quinto lugar na raia 5, e a China ficando com a quarta colocação na raia 7. E uma grande tristeza, né, o representante do Reino Unido perdendo muito espaço, muita distância, né, muita vantagem que tinha em relação aos italianos. Filippo Tortu realmente foi um dos grandes nomes dessa prova, desse revezamento 4 por 100 metros, garantindo a primeira medalha de ouro, a vitória da Itália, o recorde nacional, né, o recorde italiano nessa prova com 37,50, os italianos ficando, portanto, com a medalha de ouro. Ouro para a Itália, prata para o Reino Unido na raia 6 e bronze para o Canadá, André de Grasse chegando com estilo, conseguindo aí se colocar no pódio mais uma vez, sexta medalha olímpica do canadense em Jogos Olímpicos. Bem, agora o revezamento 4 por 400 é um revezamento dominado pelos Estados Unidos. Os Estados Unidos conquistaram 18 das 25 medalhas de ouro disputadas em Jogos Olímpicos. O resto do mundo obteve 7 vitórias, então uma grande vantagem dos Estados Unidos, uma hegemonia dos Estados Unidos. E os norte-americanos ficaram sem medalha nessa distância em apenas 4 ocasiões. Deixa eu dar uma mudadinha aqui, ó. Os Estados Unidos ficaram sem medalha em apenas 4 ocasiões, em 1920, em 1972, aí no caso, 1972, houve um problema que os Estados Unidos eram favoritíssimos à conquista da medalha de ouro, mas tiveram um problema com seus grandes atletas. Os Estados Unidos haviam conquistado a medalha de ouro e a medalha de prata na distância dos 400 metros, medalha de ouro com o Vincent Matheus. O Wayne Collet ficou com a medalha de prata, prata ou bronze, acho que foi prata. O Wayne Collet ficou com a medalha de prata. E aí no pódio, durante a execução do hino norte-americano, eles fizeram um protesto, ficaram conversando, demonstrando desrespeito ao hino e à bandeira norte-americana e acabaram eliminados, né, dos Jogos Olímpicos. E os Estados Unidos tiveram um problema, eles tinham 6 atletas e um deles se machucou, né, não pôde competir, estava machucado. E com 3 atletas apenas, os Estados Unidos não puderam disputar o revezamento. E daí não acabaram não competindo e foi mais uma vez em que foi a segunda vez na história que os Estados Unidos ficaram sem medalha nessa prova do revezamento 4 por 400. A outra vez foi em 1980, que os norte-americanos boicotaram, a União Soviética conquistou a medalha de ouro à frente da Alemanha Oriental e da Itália. E no ano 2000, os Estados Unidos, com Michael Johnson e tudo, conquistaram a medalha de ouro, mas acabaram tendo problemas, né, com a questão de doping. O Antônio Pettigrew e outros 2 atletas dos Estados Unidos tiveram problema com doping. Aí os Estados Unidos, posteriormente, foram desclassificados desse revezamento. Com isso, em 4 edições só dos Jogos Olímpicos, os norte-americanos não conquistaram medalhas. As outras vezes que os norte-americanos perderam, né, se não me engano, mais 3 vezes, né, dessas 4 que não obtiveram medalha, as outras 3 derrotas dos norte-americanos ocorreram nas finais de 1936, que o Reino Unido venceu os Estados Unidos, que não escalaram
os dois grandes corredores que eles tinham na prova, o James Lovallo e o Arkie Williams, que foi campeão na prova individual. Em 1952 também os norte-americanos perderam para um poderoso time da Jamaica, e também outra vez que os norte-americanos perderam em 2012, que as Bahamas alcançaram uma heróica vitória nos Jogos Olímpicos de Londres. Portanto, foram nessas três ocasiões apenas que os norte-americanos acabaram derrotados. Portanto, nessas foram 21 medalhas, né, dos norte-americanos em 25 disputas. Em quatro delas não conquistaram medalha, em uma delas boicotaram e nas outras três acabaram derrotados na pista. Portanto, né, em 21 Jogos Olímpicos, os norte-americanos na pista perderam nessas ocasiões. Aliás, não perderam em 2000 porque venceram na pista, mas a equipe foi eliminada. Bem, nos Jogos Olímpicos aí nos Jogos Olímpicos agora de Tóquio, a equipe norte-americana venceu com uma certa facilidade, embora não tenham conquistado um bom resultado na distância. Aliás, não tenham conquistado um bom resultado na prova individual, ficaram fora do pódio. A equipe norte-americana venceu com uma certa facilidade. O Michael Cherry, aqui na foto, né, temos o Michael Norman, o Michael Cherry, ambos disputaram a final dos 400 metros. O Cherry ficou em quarto lugar, Norman em quinto. O Ray Benjamin, que foi medalhista de prata na distância dos 400 metros com barreira, e o Bryce Dedman, que fechou aí o revezamento. Os norte-americanos conquistaram, fechou o revezamento não, os norte-americanos conquistaram aí a medalha de ouro nessa distância. Um resultado tranquilo, superando com facilidade, né, os demais competidores, as demais equipes. Aqui, ó, o resultado dos norte-americanos: 2,55,70. A Holanda com 2,57,18 e Botsuana com 2,57,27. Uma grande disputa aí pelas demais medalhas. Entretanto, a hegemonia dos norte-americanos na distância. Então, tá aqui os norte-americanos, os campeões dessa prova. A medalha de prata acabou ficando com a Holanda, com um fantástico tempo de 2 minutos 57, né, na casa de 2,57. Aqui o Limarvin Bonevatia, eu falei Bonacea, não, é Bonevatia, falei Bonacea lá nos 400 metros, é Bonevatia. Limarvin Bonevatia conquistou essa, ajudou a Holanda a conquistar a medalha de ouro. Terence Haggard, Tony Van Diepen e o Ramsey Angela conquistaram uma heróica medalha, uma inédita medalha da Holanda nessa prova do 4x400 nos Jogos Olímpicos. Primeira medalha dos holandeses nessa prova. E a medalha de bronze acabou ficando com essa forte equipe de Botsuana, com o Babalorwisa Tsebe, o Zibane Ngozi, Isaac Makwala, o veterano Isaac Makwala, finalmente conquistando uma medalha olímpica, e o Bayapo Ndiaye formaram um fortíssimo revezamento que, com 2,57, conquistou essa honrosa medalha de bronze. Essa prova teve um nível técnico muito alto, foram sete países correndo abaixo de 3 minutos, e a Bélgica, que ficou em quarto lugar, né, tem aí como é que é o nome dos irmãos? Puxa, deu branco aqui com o nome dos irmãos da Bélgica. Ai, deu branco o nome dos irmãos da Bélgica. Lembrei, deu branco, mas eu lembrei. Eu ia pesquisar para lembrar o nome, mas aí eu lembrei. É o Burlet, o Jonathan Burlet, o Kevan Burlet. Os irmãos Burlet, da Bélgica, né? Estão sempre aí chegando próximos da medalha olímpica, possuem medalha em campeonato mundial, mas nos Jogos Olímpicos ficaram em quarto lugar em 2008, né, com 2,59,37, em 2012 em quinto lugar, em quarto lugar de novo 2016 e 2021. Então eles tiveram em quatro ocasiões próximos, né, da medalha de bronze. Em três ocasiões ficaram a uma posição da medalha de bronze. E em 2012 ficaram na quinta colocação.
Curioso que eles foram melhorando as suas marcas. Em 2012 o resultado deles foi fraco, com 3,183. Mas nas outras edições olímpicas, né, 2008, 2,59,37, 2016, 2,58,52 e agora 2,57,88, eles foram melhorando suas marcas, mas ainda assim não conquistaram medalha. Agora que eu lembrei o nome, né, o Kevin Burley, o Jonathan Burley, não veio o nome dos belgas, né, antes de eu precisar fazer a pesquisa eu consegui lembrar o nome deles e foram grandes destaques nessa prova, mas infelizmente ainda não obtiveram a medalha olímpica. Aqui a chegada da prova, que um dos belgas, que a Bélgica ficou em quarto lugar, os Estados Unidos cruzando a linha de chegada, aqui é o Ray Benjamin cruzando a linha de chegada, obtendo a medalha de ouro, a Holanda ficando com a medalha de prata e Botsuana ficando com a medalha de bronze aí nessa chegada dos 400 metros. Bem, vou ficando por aqui, né? Vamos fazer uma passagem rápida aí pelas provas. Aqui o 4x400, medalha de ouro para os Estados Unidos, com Ray Benjamin, marca na casa dos 2,55. Holanda, medalha de prata na casa dos 2,57. Botsuana com a medalha de bronze, também na casa de 2,57. E a Bélgica na quarta colocação. Aqui as equipes: Botsuana, Babolok Tebe, Zibani Ngozi, Isaac Makwala e Bayapu Nidori. A Holanda com a medalha de prata, Lee Marvin Bonevatia, Terence Agard, Tony Van Diepen e o Ramsey Angela. Os Estados Unidos, medalhistas de ouro, com Michael Norman, Michael Cherry, Ray Benjamin. Ray Benjamin está escrito errado aqui na tá escrito errado aqui na foto, agora que eu estou olhando. É Benajmin, não, é Benjamin. Eu errei aqui a escrita. O Bryce Dedmon também aí compondo esse revezamento, o revezamento 4x400, ficando com a medalha de ouro. Aqui a chegada do 4x100 metros, o Filipe Tortu da Itália, na raia 8, chegando, recuperando espaço, derrotando o representante, o Nathaniel do Reino Unido, a China ficando em quarto lugar, o André de Grasse do Canadá chegando para garantir a medalha de bronze. Aqui a equipe medalhista de bronze do Canadá, o Aaron Brown, Jeremy Blake, Brandon Rodney e André de Grasse. A equipe medalhista de prata do Reino Unido, o Xinjidu Yuja, o Jarnell Hughes, o Richard Kilt e o Nathaniel Mitchell Blake, foi ultrapassado pelo Filipe Tortu. E a grande campeã, medalhista de ouro, a Itália, com Lorenzo Patta, o Lamont Marcel Jacobs, da Itália, o Fausto Desalu e o Filipe Tortu, que foi o grande, né, nome dessa prova em termos de recuperação. Ele conseguiu um grande resultado, fazendo uma arremetida decisiva para superar o Reino Unido, que liderava a prova. Aqui já na prova, a final, né, a chegada dos 400 metros com barreira, o Carsten Warholm chegando à frente do Ray Benjamin, dos Estados Unidos, a medalha de bronze ficando com o Alisson dos Santos do Brasil na raia 7, e outros fortíssimos competidores, o Abderrahman Samba do Qatar ficando em quinto lugar, e o quarto colocado, Kyron McMaster, das Ilhas Virgens. Então, foi uma grande prova, cinco grandes nomes da prova chegando aí entre os primeiros. Aqui a foto dos medalhistas, o Carsten Warholm, 45.94, o recordista mundial, o Ray com recorde mundial, o Ray Benjamin, 46.17, também uma marca fantástica, segunda marca da história, e o Alisson dos Santos do Brasil, garantindo a primeira medalha do Brasil na prova, com resultado 46.72, melhorando inclusive o resultado, um resultado superior ao do Kevin Young, que ficou aí vários anos como recorde mundial. Aqui a chegada da prova dos 110 metros com barreira, a vitória do Hansley Parchment da Jamaica, o medalhista de bronze, o Ronald Levy da Jamaica, e o medalhista de ouro, o medalhista de prata, o Grant Holloway, dos Estados Unidos, uma prova disputada no período da manhã lá em Tóquio. Aqui os medalhistas, Hansley Parchment, primeiro medalhista da Jamaica nessa prova dos 110 metros com barreira, medalhista de bronze em 2012, conquistou a medalha de ouro agora em 2021, dando continuidade à vitória do Omar McLeod de 2016, o Grant Holloway medalhista de prata, grande favorito à medalha de ouro, e o Ronald Levy da Jamaica ficando com a medalha de bronze. Aqui a chegada da prova dos 400 metros, Steven Gardner
das Bahamas na raia 7, conquistando a medalha de ouro, à frente do Anthony Zambrano da Colômbia, medalha de prata, e o Kirani James de Granada, medalhista de bronze, passando os norte-americanos e conquistando sua terceira medalha olímpica nessa prova, ouro em 2012, prata em 2016, bronze em 2021, primeiro atleta na história a conquistar três medalhas olímpicas nessa distância de 400 metros. Os norte-americanos, né, em quarto lugar, o Michael Cherry, e na quinta colocação, o Michael Norman. Aqui a foto desses atletas, o Steven Gardner, o único nessa final abaixo de 44 segundos, Anthony Zambrano e o Kirani James com 44 baixo, completam esse pódio, né, dessa prova sem norte-americano mais uma vez no pódio. Já aqui a final dos 200 metros, a chegada do André de Grasse à frente do Kenneth Bednarek e a medalha de bronze para o Noah Lyles dos Estados Unidos na raia 3. Noah Lyles, que é o líder do ranking mundial agora na atual temporada, mas nos Jogos Olímpicos não teve um grande desempenho. E na raia 5, Ryan Knighton dos Estados Unidos, um jovem de 17 anos, que deve ser o grande nome dessa prova no futuro. Aqui os medalhistas, o André de Grasse com 19,62, o Kenneth Bednarek 19,68 e o Noah Lyles com um tempo 19, se não me engano, 19,78, que foram os medalhistas da prova. Aqui a chegada da prova dos 100 metros, né, o Lamont Marcel Jacobs da Itália em primeiro lugar, o Fred Kerley dos Estados Unidos na raia 5 na segunda colocação e o André de Grasse do Canadá conquistando a medalha de bronze ali na raia 8. E aqui esses atletas, né, o Lamont Marcel Jacobs Jr. quebrou o recorde europeu duas vezes, cravou 9,80 na final, o Fred Kerley com 9,84 conseguiu a melhor marca de sua vida e o André de Grasse com 9,89 garantiu a medalha de bronze e também melhor marca de sua vida. Aqui o pódio dessas provas de velocidade do atletismo masculino, Estados Unidos com 6 medalhas, Canadá 3, Itália 2 e no critério de medalha de ouro, vitória da Itália com 2 medalhas de ouro. Tivemos 4 países, 8, 12 países dividindo 21 medalhas, sendo que 6 países dividiram 7 medalhas de ouro. E os resultados da prova, né, as provas com os resultados, com as marcas, boas marcas, grandes resultados. Os Jogos Olímpicos com um nível muito bom, só que o grande resultado realmente ocorreu na distância dos 400 metros com barreira, com Carsten Warholm com 45,94, recorde mundial. Bem, vou ficando por aqui, espero que tenham gostado, cometi algumas mancadinhas aí, mas tudo bem. Alexandre Carvalho, canal do YouTube Sovurs, blogs Geografia Olímpica, Olitoque 2020, favoritos para Tóquio, e no Facebook, Pesquisa Olímpica, Olitoque 2020, favoritos para Tóquio. Espero ter gostado, obrigado, até um próximo vídeo.